recipiente, coloque 3 xícaras de farinha de trigo, 2 colheres de sopa de margarina, 3 colheres de sopa de açúcar, 1 colher de sopa de sal, 1 ovo e misture um pouco. Junte 1 xícara de chá de leite e misture bem. Neste momento, vá adicionando mais 1 xícara de chá de farinha de trigo e continue misturando. Adicione 1 colher de chá de fermento. Misture mais um pouco de farinha em uma mesa ou local seco, até formar uma massinha lisa e sem farinha. Deixe a massa descansar com um pano por cima e aguarde 15 ou 20 minutos. Unte a forma com margarina, enrole as bolinhas do pãozinho e coloque na forma. Asse em forno baixo por cerca de 30 minutos, entre 180 a 200 graus. Deu certo! Os meus pãozinhos ficaram uma delícia! Experimentem vocês também! Um beijo e tchau, tchau!